En base por tinta en begunstigend beleid in 2023. A metrada del sector privado, y me pensaba sinceramente, ¿por qué un beleid, un manejo? Generalmente el gobierno de Maranachi. Pero también que no pinde un ley, el gobierno puede desviar de China. Imaginaba poder invertir a base de lo que no ha permitido en el documento, por tal en el que invertir a base de C. Ando mañana por el ley, diga bien diferente, ¿cómo te hace ahora? Antiguo, nada me da en la corte. Después de 5 o 6 años y brinca gobierno. No underestimate quanto gasto você vai ter tampouco nem. Pensei em nota bom um país de uma discrepância de tanto tempo entre o manejo e a lei. Vai anunciar o manejo? Se de verdade mais também essa tábua tem nesse coração, que a tábua quer ajuda para inversionista na invertida em São Nicolás, bem que a lei se amanhã, bem que a lei se vende um mundo. Ok, vou ter que ter campanha, ter que fazer promessa falsa, vou ter que copiar o verbo, vou ter ministro de economia viajar aqui. Traje, vim com ele um dos números do seu governo ministro. Não vou nos atrasar em título depois e ainda ele é em último mês. É da 13, se dúvida não está urgente, está confia um beleite de governo, especialmente no agente na estrangeira. Não tem mira a lei para por invertir a base de lei. Em corta palavra, vou comprar edifício, lecer, pelo estabilidade e também resultado. Pero no tiene tanto que ley no pasa para mí. O sea, y el desarrollo para arriba tampoco no tiene grande ley. Aparte de web, no tiene Putin. Correcto. Y otra mira también que el dolor de cualquier atraso en ley que nada es inversión con la mitad de aquí a la huelga, no a 30, no a guardo así. ¿A la ley que pasa? ¿Le ayuda a cuánto por ciento? Bueno, esto depende de cómo la ley guardo en cada otro. Paso a si a una corre manda un para IPC y el hotel lo guardo ampliado. Para más hotel hay IPC, para más hotel hay facilidad fiscal. Ando en el mismo tiempo para traer al Parque San Nicolás, ando a menos aquí que te problema. Es esto que preguntan a los niños también en el menester, en el momento que nos trata el ley que nada. ¿Qué tiempo nos espera el begunstigo con el ley de San Nicolás? Digo, vaya a mí el begunstigo con el ley de San Nicolás, pero el primer paso es que tú me tomes el begunstigo con el ley de hotel en el pueblo. Y cuando tiene un par de discrepancias dentro de nosotros, pero no siempre con el menester. Pero tiene un tiempo que tiene una cosa que tiene una cosa que tiene fíjese, y algún tiempo pasado que tiene un contacto de cemento en la reina de la Olga. Cava Village, a tua reina, mas com todos os companheiros lá, em casa, na verdade, que tem esse sistema, esse negócio. Esse sistema, não é que eu pensava, não, Hilário, é tá assim, agora eu tenho um beleite, ele vai fazer, é beleite em nada, por, é tá guardo, é por guardo executar. Eu tenho diferentes instâncias no meu governo, que eu tenho que respeitar o beleite, ando onde eu não nascia, o beleite em cantor, a tarde a roupa, pero com a hora que cita, trabalhando conforme o beleite, pero se eu vou contra esse, não é invertir, não é visar com o Banco Central, é tá pegado. O Banco Central precisa ter que me vincular com a lei para mim. Que me enamoro de mim que trabalha estrufa. Que me enamoro a aplicar, a começar, traga conforme de jeito, pero em nota vai fácil. Como de evitar todo o problema aqui? Diz bem que a lei, a natureza é contigo.